Muito bom dia, telespectadores. Você é bem-vindo a mais uma edição do programa Manha S Em Grande. Hoje, terça-feira, nós estamos para dar continuidade aqui que o programa. Para falar com na edição anterior, a rúbrica Saúde e Vida marca presença. E rúbrica O Talento também, outra vez, qual é a rúbrica Memórias do Passado. E, ao mesmo tempo, rúbrica Reconhecimento. Bom, aonde sorte que bate ninguém porta, mas na outra parte notícia alguns conhecimentos para gentes, para bem aqui rubrica O Talento, lá com o papel com Braima Nhamadjo, com o papel de iniciativa que tem, então uma iniciativa choca, onde que está na trabalhar com 280 alunos, com quem não consigo ir à escola. É uma iniciativa de que junta 42 professores que estão de aulas online, de 7ª classe até 12º ano. Então, não continuamos a ver a iniciativa, para ver bom, não está preocupado com o homem de amanhã. Então, eu estou falando com uma decisão que toma no presente, ele que está para determinar o futuro. Quer dizer, começou com o bom caminho, amanhã não acaba no bom caminho. Se você de mau caminho, ninguém quer falar com uma vai para no bom caminho. É como eu sempre estou a expressão: decisão do presidente é o que está determina o futuro. Então, não continuar a ver a iniciativa. E grátis, e só vou entrar nesse link, choca Guiné-Bissau, para poder ter mais toda a informação para poder estar dentro do assunto. Eu tenho, no momento, 280 alunos. Eu falei, Mr. Mas, porque esta nova um trabalho social está aberto para poder criar mais, continuar a ser contribuição ali no programa ou na Guiné-Bissau. E também é confrontado com alguns meninos de primeira classe, ou não primeira, mas segunda, terceira, aqui, ou de quarta classe até de quinta, sexta classe. Também está preocupado, está interessado em fazer na busca. Então, e não para eles como você acha, como não por ser útil para eles, não está de braços abertos para não dar a nossa contribuição na parte humana, na contribuição para a sociedade. E esse que está no programa chamado Manha S Em Grande. E certo, na edição anterior, com Carlos Abubakar Jamanca, estava ali conosco. E Carlos Abubakar Jamanca, toda segunda-feira, quando passa para acompanhar esse historial, não ele, mas o papel de conjuntos antigos com o tempo já, que tempo? A rúbrica Memórias do Passado. Como é que era a dificuldade, como é que era aquilo é que tudo informa de poder passar a experiência para meninos mais novos. Para ver o quê? E dificilmente o Baga de Amanca consegue para pegar uma, para pegar com Tony, Aonso, Manelo, Joaquim, Mariama, Augusto, um cachorro, quem que tem. Mas, se todo dia, ou se tudo semana está num cão, a postura do Júbel, então é um tiro e mata manga de cacho, que é o objetivo. Gosto, acabou de sair de lá, uma civil como nós está dentro de uma rubrica chamada 10 minutos de sorte, onde a Cuna tem um prêmio que o Rubrica anuncia dentro de alguns minutos. E é possível já como, se não vai para bem, até já. No parente chamado Salim Matu Mané Simedo, SMS, Salim Mané Simedo. Mas nome de guerra, se nome de batalha, e chama Dama de Ferro. Estava ali conosco na edição anterior, onde equipa piano desse novo marca que vem lança, chamado FEP. E lança um camisete de jogo.